One Piece 969 aconteceu algo que certamente nenhum fã conseguiu entender. Kuzuki Oden, o homem por trás de uma das histórias mais incríveis já feitas. O cara que ainda criança era um monstro sem qualquer comparação. Acaba tendo uma mudança drástica em sua vida. Humilhação e derrota passam a fazer parte dela. E isso nos deixa bastante confusos. Afinal, o que aconteceu com Kuzuki Oden? Quer saber? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro, Evandro na área com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. One Piece 969, meus amigos, que capítulo foi esse? Um capítulo pra lá de depressivo. Eu fiquei triste pra caramba o que aconteceu nesse capítulo, ainda sem entender, sem digerir muito bem. Vou tentar colocar algumas explicações aqui pra iluminar um pouco a cabeça de vocês, porque eu tenho certeza que você está tão confuso quanto eu. Antes de eu falar, aproveita para se inscrever. Se você ainda não se inscreveu, escritor Galáctico, deixa o like para dar uma fortalecida. Dá uma olhadinha no vídeo que eu fiz aí da carta que a gente vai mandar lá para Eiichiro Oda. O link está aí no card. E vamos agora falar de One Piece 969. Bora lá, galera. O capítulo se inicia com Oden tentando cortar Orochi em sua fúria, um ataque de fúria. Mas seu ataque é interrompido por uma barreira criada por Kurozumi Semimaru. Esse personagem certamente deve ter sido inspirado pelo alaúde cego, o errante, o mendigo. Semimaru, o poeta, que um dia já foi um príncipe. E as lendas desse poeta Semimaru permanecem no Japão há mais de 1000 anos. Semimaru é uma figura bem recorrente em poemas e narrativas japonesas e agora dá as caras aqui em One Piece. E o Semimaru aqui de One Piece é o usuário da Baribari no Mi, que é a Akuma no Mi que atualmente pertence a Bartolomeu. Sabe o que é bem curioso aqui, galera? Uma coisa muito interessante. Temos a Money Money no Mi e agora temos a Baribari no Mi. Tanto Bartolomeu quanto Bon Clay são do East Blue. E isto é algo para guardarmos em mente. Guarda aí, faz uma anotação mental disso, hein? Eu me pergunto qual fruto será que pode aparecer agora nesses flashbacks. Quem sabe não aparece aí o antigo usuário da Ope Ope no Mi sendo usada em algum momento a cirurgia perene. Quem sabe em Kaido e explicando por fim por que aquele monstro simplesmente não pode ser executado. Ou por que ele não morre ao se jogar das Ilhas dos Céus. Bom, poderia também explicar, quem sabe, como o Doflamingo tem conhecimento sobre a Ope Ope no Mi e todos os seus feitos. Mas, quem sabe, teorizem. Temos o fato aqui de termos duas frutas que seriam interessantes e muito incríveis se acontecesse o oposto do que vimos acontecendo nesse capítulo com Bartolomeu e Bon Clay usando os mesmos poderes que deram início à queda de Oden para fazer Orochi pagar todos os seus pecados. Muito interessante. Só tem um pequeno problema. Bon Clay está em Impel Down. E quem sabe com os acontecimentos aí recentes de Sábios Revolucionários, ele não caia lá na prisão e temos uma nova rebelião explodindo em Impel Down. E desta vez Bon Clay vindo junto com Sabo, que tem ali uma promessa feita diretamente com Luffy, o seu irmão, que ele iria aparecer caso mesmo estivesse em risco. Seria uma forma bem interessante de termos Bon Clay aparecendo em Wano. Agora Barto é mais complicado. Ele queimou a bandeira do Shanks, exatamente. Kid voltou sem um braço em seu confronto com os piratas do Ruivo. O que será que eles fariam com Bartolomeu? Será que eles deixariam essa afronta passar? Barto certamente tem um Vivre Card do Luffy e seria o primeiro a ir ao seu encontro quando o Chapéu de Palha estivesse em dificuldade. Falando um pouquinho do poder dessa barreira da Baribari no Mi, que é impressionante, Oden não foi capaz de quebrar essa barreira, apenas mostra o quão forte ela é. Se lembre do King Punch do Rei Elisabelo, que é dito aí pelas lendas que é forte o suficiente para derrotar o Yonko. Quem sabe deve ser utilizado aqui também para derrubar, quem sabe, Big Mom, para tirar da jogada e deixar somente Kaido. Mas isso a gente discute em um outro vídeo. Enfim, se foi colocado no mangá que é um soco que pode derrubar um Yonko, é poderoso e nem sequer arranhou a barreira de Bartolomeu lá no Coliseu. Talvez ela se mostre, quem sabe, indestrutível. Se não me engano, teve um SBS que o Oda disse que não seria uma barreira muito boa se ela pudesse ser quebrada. Eu acredito que a única forma de acertar o usuário
desta fruta da Baribari no Mi é o extremamente raro Haki de armamento avançado de nível 2, que esse nome ficou parecendo um nome de Tokusatsu. Mas não se engane, esse nome é somente para dar uma forma aqui à destruição interna que pode ignorar ou destruir uma barreira criada por esta fruta. Temos apenas 3 personagens que já vimos utilizando esse Haki de nível 2 avançado: Rayleigh, Luffy e o Garp. Potencialmente Shanks também deve ter, e obviamente mais personagens poderosos também possui. Mas é o Haki que o Ray utilizou lá na coleira da Kami e o Luffy replicou aqui em Wano. Não confundam com o Ryu-Ou normal que o Ryugorou estava ensinando. É o segundo passo que o mesmo que o vovô viu e ficou bem surpreso ao ver o Luffy utilizar. É esse o poder capaz de passar essa barreira. Oden acaba ordenando que Orochi abdique do seu trono de Shogun. E Orochi obviamente se recusa a fazer isso. E nesse ponto também ficamos sabendo o nome daquela velha bruxa que possui a Mane Mane no Mi. Kurozumi Higurashi, a usuária da fruta do clone, que tem ajudado Orochi durante todos esses anos e maquinando os planos por trás das cortinas. Ela utilizou suas habilidades para convencer todos os outros daimyos de que Orochi deveria ser o shogun oficial do país quando ela se transformou em Sukiyaki. E assim foi decidido. Portanto, o pedido de Oden é completamente inútil. A parte mais pesada aqui, galera, é quando Oden pergunta se o seu pai realmente estava doente, e o Orochi apenas despeja aquele sorriso sinistro em resposta. Do lado de fora do castelo, as pessoas estão completamente empolgadas com o retorno de Kozuki Oden e com a ideia de tirar Orochi do poder. Ele vem causando apenas caos e destruição com suas fábricas, muita tristeza e com pessoas sendo escravizadas. Porém, nessa comoção, flechas envenenadas acabam atingindo alguns dos cidadãos na rua. Um aviso para que eles tentassem se levantar contra Orochi. Possivelmente é os venenos que o Queen cria. Bom, a cena do Kaido parando sobre os céus é fantástica. Definitivamente a conversa de Oden e Orochi vai ser o ponto chave para a gente entender o que por fim se passou aqui. Se fosse uma ameaça simples, talvez o Oda não colocaria Shinobu estrategicamente ali posicionada como a única pessoa que sabe o que realmente aconteceu naquela câmara, naquela conversa entre os dois. Temos uma das cenas para mim mais absurdas de todas já mostradas em One Piece. O Oden sai pra rua dançando praticamente sem roupa e aceitando que Orochi agora é o novo Shogun oficialmente. Depois de ver isso, todo o povo da capital das flores acaba caindo em desespero e perde completamente a fé em Kozuki Oden. Eu estou estragando o meu cérebro em busca de uma resposta ao comportamento de Oden aqui que faça sentido, que eu possa falar pra você. E a única coisa que eu consigo realmente pensar é que Orochi de alguma forma chantageou Kozuki Oden. Poderíamos colocar talvez Toki e os seus filhos nessa conversa, mas é estranho porque eles permaneceram sempre ao lado de Oden. Talvez aquele sorriso malicioso de Orochi seja na verdade para dizer que Sukiyaki, quem sabe, seja vivo e aprisionado, quem sabe sendo torturado ainda. Afinal, temos King, um adepto da tortura no país de Wano. O quanto de sua bravura você perderia com seu pai em perigo? É uma pergunta bem interessante para a gente se fazer. Talvez, se isso se concretizar, Sukiyaki poderia estar vivo em alguma prisão do castelo nos dias atuais. Bom, quando Oden enfim voltou para o país de Wano, Orochi havia acumulado tanto poder político ou não, que qualquer atitude bem ruim por parte de Oden poderia significar coisas terríveis acontecendo ao povo e a todos os seus amigos. E como tal, ele acabou aceitando esta oferta, que ainda não sabemos qual foi, feita por Orochi. Foi somente quando Orochi cruzou a linha e ficou claro que ele não se sustentaria no fim da barganha que os dois tinham negociado, que Oden se revoltou. Podemos colocar por que ele não chamou Barba Branca também para ajudar em Wano? Por dois motivos bem simples. Por que Oden não chamou ele? Porque Wano é um país fechado e não existe a possibilidade dele avisar Barba Branca sobre nada. E a outra é que ele definitivamente não poderia pegar um barco para procurar o Branquinho Chan. Ele não tem senso de direção para navegar. Ele se perdeu em todas as vezes que tentou sair do país de Wano. É incrível como a decepção em Oden é canalizada não apenas em todos os cidadãos de Wano, mas, que coisa interessante, também é canalizada em nós leitores. É um capítulo que chega a ser deprimente. A história de Oden é realmente uma montanha russa emocional. Temos
pontos altos dele resgatando Toki, se aventurando com Barba Branca, correndo em direção à batalha contra Roger, sem nem pensar duas vezes, e alcançando todos os objetivos deles e terminando uma jornada em direção à última ilha do One Piece. E por fim acabando aqui em fracasso, como se ele basicamente fosse derrotado de todas as maneiras possíveis por ninguém menos que o sujeito mais desprezível de One Piece. O que está acontecendo? O mais triste aqui é que Orochi é provavelmente um dos vilões mais inteligentes de One Piece. O mais interessante em Orochi é que ele não se tornou apenas um fantoche de Kaido. Ele precisa do apoio do dragão, obviamente. Mas de alguma forma ele conseguiu construir um relacionamento simbiótico com a fera. Os servos de Oden obviamente percebem que algo está bem errado com o seu senhor e pedem que Oden conte o que realmente aconteceu com Orochi. Mas Oden ignora estas perguntas e, como resultado de sua atitude durante todos esses anos, até o povo de Kuri começa a perder a confiança em seu Daimyo. 24 anos atrás, e um ano após a chegada de Oden, ele descobre sobre a execução de Gold Roger através do jornal que Orochi havia lhe entregado. E quando ele lê aquelas notícias, ele corre por uma praia onde ele chora e ri tudo ao mesmo tempo. A era de ouro dos piratas havia se iniciado com a execução de Gold Roger. Temos também a confirmação de quando ocorreu a luta entre Moria e Kaido. E foi exatamente no período em que o corpo e a espada do Ryuma foram roubados. 23 anos atrás. Detalhe para o King, que aparece ali no fundinho da imagem. Então foi nesse ponto que o Moria perdeu toda a sua tripulação pro Kaido. Temos um pequeno vislumbre também sobre a conversa de Oden com Orochi. Quando Orochi por fim decide ir para Kuri construir fábricas, ficamos sabendo que tem um acordo entre um navio e algo relacionado a Kaido. Orochi obviamente quebrou sua parte no trato quando ignorou tudo isso e entregou o vovô Ryogoro a Kaido. Além disso, ele também matou a mulher do vovô Ryo e todos os seus 16 seguidores. Oden percebe que a situação é insustentável e decide por fim reunir os seus retentores para por fim irem atrás de Kaido e Orochi, colocando ordem por fim de volta em Wano de uma vez por todas. Finalmente também podemos ver Denjiro aparecendo mais velho, né? O fato curioso que eu notei aqui é que Okiko está sem a sua armadura Kabuto que vimos no ataque dos dias presentes. Está com uma aura bem sombria ela, hein? Se vocês assistem o anime também, devem ter notado que Okiko foi desenhada de uma forma bem suspeita ali no anime. O anime gosta de dar uns spoilerzinhos, né? Então eu fiquei um pouco curioso quanto a esse fato. Vamos nos atentar um pouquinho em Okiko. Oden e seus 9 retentores então começam a marchar em direção ao castelo de Orochi. Uma cena belíssima deles cruzando a ponte, que é uma clara referência à história dos 47 Ronins. A clássica história retratada no teatro Kabuki. No primeiro ato desta história temos essa cena dos então samurais e o seu líder indo em direção à residência de uma figura do alto escalão para ter um acerto de contas ali. Bom, aqui na história o Daimyo dos 47 samurais acaba sendo obrigado a cometer o seppuku após essa afronta, e disso nasce a grande história de vingança dos homens que agora se tornaram ronins, samurais sem o seu mestre. Galera, definitivamente eu não consigo engolir muito bem Oden dançando por 5 anos sem fazer nada. Mas eu digo também que é muito cedo para a gente julgar, porque tem coisas escondidas nas sombras. Definitivamente algo aconteceu, assim eu espero. Se esses 5 anos de humilhação a um dos melhores personagens que para mim já foram criados foram apenas para tampar esse buraco e fazer o tempo passar até os 20 anos, eu sinto que foi uma grande perda. Porém, tem muito a se revelar ainda. Temos muito a saber sobre Toki, teremos mais dela com toda certeza. Temos Shinobu, que vai ser peça fundamental para a gente descobrir o que diabos aconteceu com Oden. Definitivamente não tem nada a ver com a barreira que protege Orochi. Não é por conta disso. Eu estou louco para ver Oden cortando os dois. Esses dois Kurozumi vão entrar na fúria da sua espada. Bom, em primeiro lugar, Orochi e Oden estão fazendo um acordo e ainda não fomos informados sobre o que é esse assunto. Seja ele qual for, podemos por fim assumir que é por causa do país de Wano. Oden talvez seja um animal durão desde a sua infância, mas o seu personagem aqui nesse ponto ele é mais maduro e bem mais gentil.
Podemos ver, por exemplo, como ele escreveu toda a sua história em um diário e nos contou ela como se fosse um narrador. Ele tem um coração muito grande e não é a primeira vez que Kozuki Oden acaba fazendo um papel de ridículo dentro da história. Nos capítulos iniciais do seu flashback, Oden também costumava ser ridicularizado. Mas, por fim, é Kozuki Oden. Ele sempre acaba como um cara muito legal, humilhante a princípio, até que você veja o real motivo, que certamente é pelo bem dos outros. Como diz no capítulo, não desvie os seus olhos. A legendária hora que será entoada nas próximas gerações se aproxima. Galera, o que vocês acham que aconteceu com Oden? Vocês acham que o Oda apenas fez isso para pular esses 5 anos, esse gap da timeline para chegarmos por fim quando ele foi morto? Ou vocês acham que tem alguma coisa a mais? Qual é essa relação com um navio e Kaido? O que eles negociaram naquele ponto? Por que Oden se submeteu a tudo isso? Mais perguntas do que respostas. Parece sim um capítulo triste, faz você ficar com muito ódio de como Orochi é um baita de um vilão inteligente. E você fica triste também por conta do que aconteceu com o personagem Oden. O cara que com, sei lá, 6 anos estava em bordéis, acabar dessa forma é um tanto quanto triste. Espero que tenhamos uma explicação. Você tem alguma? Deixa aqui embaixo, eu quero saber. Muito obrigado por ter assistido. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, compartilha, chama os amigos aqui pro canal porque é de vocês. Até os próximos, valeu e...